Amigos, essa nave tá pronta, Tracker branca, olha isso, totalmente lacrado por fora, privacidade total, um carro executivo de ótima qualidade. Olha, a película colocada nele ajuda muito, é uma película Sun Protect. Olha o conforto térmico e a visibilidade que o cliente vai ter aqui dentro. Top, até teto solar tem o carro. Tá bom, meus amigos? Quem gostou, curte, compartilha, se inscreva no canal. Tracker 2021 Lacrada. Valeu, amigos! Tamo junto!